Oi, pessoal, tudo bem? Eu espero que sim. Bem, hoje eu tô aqui para falar sobre os meus cabelos. Quero mostrar para vocês que eu fiz o relaxamento. Eu relaxei ele para soltar os cachinhos. Vocês podem ver que ele cresceu bastante, tá? Ele tava bem curtinho. Eu fiz aqui no pertinho da minha casa, num salão especializado em cabelos cacheados e crespos. Tá, aqui tá falando que ele é um salão especializado em cabelos ondulados, cacheados, crespos e volumosos. É um instituto, beleza, dois cachos. Aí, o intuito desse salão é só mesmo relaxar o cabelo para soltar os cachinhos, ó. Como vocês podem ver, os cachinhos estão bem soltos. Quando eu passo a mão aqui por dentro do cabelo, eu não sinto prender igual antes. Eu consigo sentir o casco do meu cabelo de tão soltinho que ele tá. Aí ele ficou assim, tá? Esse relaxamento, ele é composto, é hidróxido de cálcio, tá? E eu vou estar fazendo esse processo no meu cabelo de 2 em 2 meses. Aí aqui ela colocou até a data, ó. 11/12/2020. Aí, só daqui a 2 meses que eu vou estar indo relaxar lá de novo. Tá bom? E aí eu continuo usando os mesmos produtos para cabelos cacheados que eu tava usando aqui. Eu tenho feito até resenha mostrando para vocês alguns, tá? E de longe ele fica assim, aí eu coloco assim essas presilhas para ficar mais bonitinho, tá? E é basicamente isso, pessoal. Então, o vídeo de hoje é somente para falar que eu tô fazendo esse relaxamento, tá bom? De 2 em 2 meses eu vou estar fazendo para estar soltando mais os cachinhos e diminuindo um pouquinho o volume. Tá bom? Um beijo e tchau!